Bom, vamos retornando aqui, pessoal. Então, só para completar um pouquinho a última sessão, né, dos professores eméritos, né, a gente vai colocar o depoimento de uma ex-aluna, é a professora Suzana Maria Montenegro. Ela fez mestrado no PPGSHS e atualmente é professora na Universidade Federal de Pernambuco. Então, ela mandou um depoimento aí para a gente e algumas fotos lembrando aí a época que ela passou por aqui. Tá bom? Vamos escutar. Olá a todos novamente. Agora, para um depoimento mais pessoal e não institucional, é o registro de uma ex-aluna que passou pelo programa que está completando 50 anos. Para mim foi muito especial os anos que passei na minha formação de mestrado na Escola de Engenharia de São Carlos, em particular no SHS. Tive grandes professores, professores muito especiais, não só do ponto de vista acadêmico, né, com grande atuação muito importante na área de hidráulica e saneamento, mas também como pessoas. Cativei grandes amizades que até hoje mantenho com meus ex-professores, hoje colegas, atuando em conjunto em várias parcerias, e também com as amizades que eu fiz após ter saído daí, com quem não tinha sido meu professor, que mantenho até hoje, como é o caso do Mário Mediondo e do Edson Bendlander. Em especial, mas não tem como citar todos os professores. Tenho grandes amizades até hoje com meu ex-orientador, professor Fazal, e com tantos outros com quem realmente a gente se continua, se relaciona, outros já se foram. E deixaram muita saudade. Até hoje tenho muita saudade do tempo que vivi em São Carlos, no ambiente acadêmico do SHS, mas também na cidade que me acolheu como nordestina, que acolhe a todos, né? Com grande nível, profissional, mas também, como eu disse, com carinho especial pelas pessoas. Muito do meu êxito profissional eu devo à minha formação de mestrado em São Carlos e à minha atuação até hoje também junto ao programa de pós-graduação, com parcerias, com projetos em rede. Eu gostaria de deixar esse registro e um abraço muito carinhoso para todos que fazem esse programa ou que já fizeram parte, incluindo os alunos que estão em formação. Tenham todos um excelente evento. Bom, então essa aí foi a professora Suzana. A gente agradece a participação dela. E todo mundo recebeu um papelzinho quando voltou do COF? A gente ia fazer a parte da discussão, mas a gente vai antecipar a palestra do professor José Marengo. Ele já está se conectando aí via Skype com a gente. Chama ele aí já para a gente falar com ele. Oi, professor, tá ouvindo? Sim, então. Seja bem-vindo aqui no nosso dia Water Academy Day. Então, o professor José Marengo, ele possui graduação em física e meteorologia e doutorado em meteorologia na University of Wisconsin, Estados Unidos. Atualmente é pesquisador titular e coordenador geral de pesquisa e desenvolvimento no CEMADEM, Centro Nacional de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais, ligado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Ele vai dar uma palestra para a gente. Então, seja bem-vindo, professor. Já que a gente antecipou um pouquinho o seu horário, logo após a sua palestra, a gente vai pedir para o Silvio Crestana também falar a palestra dele. E aí acho que depois a gente pode abrir para perguntas, né? Uma discussão, quiserem fazer para o professor José Marengo ou para o Silvio Crestana, tá bom? Ah, o Mendiondo quer dar uma palavrinha com o senhor, só um minuto. Desculpa, eu estou quebrando o protocolo.
Mas eu queria também deixar, além de agradecer tanto o Silvio Cristana, da Embrapa, como o Dr. José Marengo, do CEMADEM, comentar que nós tivemos 50 anos, estamos tendo 50 anos, vimos a história do programa rapidamente, e agora nós estamos com desafios interdisciplinares, por isso que chamamos dois especialistas fora da USP, justamente para traçarmos essa perspectiva para esse século 21, com as incertezas e os desafios em pesquisa, sabendo que o saneamento ela é uma área das engenharias muito interdisciplinar e nós precisamos de olhares, precisamos de reflexões e precisamos de ações que muitas vezes conseguimos encontrar buscando e trazendo essa percepção conjunta, tá? Então, agradecendo novamente o professor, o Dr. Marengo, coordenador do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia para Mudanças Climáticas, e também, a sequência, o Dr. Silvio Cristana, da Embrapa. Obrigado. Obrigado, Mário. Obrigado pelo convite. Agora, eu também gostaria de quebrar o protocolo, que depois nós temos uma reunião aqui com o diretor, não? Eles vão começar sem mim, e depois me junto a eles. Então, se tivesse perguntas, eu agradeceria se poderiam ser após a minha apresentação, porque infelizmente eu não poderei ficar atendendo a palestra do Silvio, não? Me desculpem, mas aqui também, segunda-feira é meio complicado aqui, não? Tá bom? Problemas, bom, pode ser assim. Obrigada. Já, tá bom, ok, muito obrigado. Bom, está escutando bem? Sim. Já, desculpem com o meu português quase perfeito, não? Mas os meus slides estão em inglês, não? E eu vou tentar de falar o melhor possível aqui para poder dar essa visão geral, porque talvez aproveitando um pouco o momento que nós temos, janeiro, fevereiro e agora março, os extremos de chuva que têm acontecido no sudeste, os desastres naturais que já têm matado dezenas de pessoas em Belo Horizonte, em Santos, em São Paulo. Então, eu acho que é um pouco interessante abordar esse tema como um dos desafios da água, ou é falta de água ou é excesso de água. Então, colocando um pouco no contexto, não? Quando falamos de mudança de clima, falamos geralmente de extremos, não? E no presente e no futuro, os extremos estão mudando e podem realmente levar a impactos de vários tipos, não? Mais ou menos 90% dos desastres no Brasil são causados, no mundo em geral, são causados por eventos relacionados com tempo e clima, como são as enchentes, enxurradas, ondas de calor, ondas de frio, secas, tempestades. É para o senhor, se puder compartilhar a sua tela com seus slides, que a gente não está vendo. Você me colocou numa saia justa, porque não sei como fazer isso. O que eu tenho que fazer? Tem um ícone, que são dois quadradinhos, na direita embaixo, escrito compartilha a tela. Quando você clicar, a gente vai conseguir ver o que você está vendo no seu computador. Não é no coração. Não é no coração, do lado do coração. São dois quadradinhos, um sobreposto ao outro. E agora? Consegue? Não, para a gente não apareceu. A ver, deixa eu ver. Tem que apertar nos quadradinhos e confirmar. Isso, agora apareceu. Agora sim? Sim, perfeito. Bom, então, desculpe, problema técnico. Bom, então, como falava, não, os extremos climáticos são aqueles que levam a impactos na sociedade em geral, não? Então, nós temos os extremos observados no presente e aqueles que são projetados pelos modelos no futuro, não? E em termos geral, segundo as Nações Unidas, 90% dos desastres são gerados por ameaças associadas a tempo e clima, como são as enchentes, tempestades, ondas de calor, frio e as secas, não? E o que sim tem se observado é que os impactos dos extremos estão cada vez sendo mais reconhecidos, não? Justamente dentro desses impactos é
a condições de desastres naturais. Então, os índices que se estão usando, diferentes índices climáticos, já estão sendo mostrados e realmente mostram que a situação de extremos nos leva a um risco. E esse risco climático, risco de desastre natural, realmente representa um grau de complexidade bastante avançado. E esse grau de complexidade vocês podem, talvez, perceber aqui na figura. Não? Eu não sei se vocês conseguem ver a flechinha do cursor aqui ou não. Nós conseguimos acompanhar. Ah, perfeito. Então, aquilo que eu coloquei aqui, nos extremos, eventos extremos, coloquei na elipse, porque se vocês veem que esses eventos extremos estão associados a várias coisas, entre eles desastres naturais, entre eles a biodiversidade e perda e colapso de ecossistemas, crises hídricas, desastres hídricos, enfim, todos esses eventos extremos, opa, de alguma forma estão associados a diferentes tipos de processos. Não? Claro que chega ataque terrorista, não chegamos tanto a isso, não? Mas o que é importante, toda aquela parte em verde é a parte ambiental. Então, esses extremos nos levam, por exemplo, a desastres naturais, nos levam a crises hídricas. Não? E por isso que é bom saber o que está acontecendo em termos de eventos extremos e quais que poderiam ser as futuras consequências na população. Não? Por exemplo, aqui nós temos o planejamento urbano, nós temos aqui também as crises de alimentares e o espalhamento de doenças contagiosas, podemos dizer, não? Que não é o caso do coronavírus aqui, não? Mas basicamente podemos falar de dengue, malária e outras que são mais do tipo tropical. Então, segundo o Atlas de Desastres Naturais, publicado pela Universidade Federal de Santa Catarina, nesta figura aqui embaixo, vocês veem que os eventos que mais matam pessoas, flash floods, ou seja, enxurradas, 58%, 13% enchentes e 16% deslizamentos de terra. Estes são os três que matam mais pessoas. E como bom exemplo, nós temos o que aconteceu recentemente em Santos e o que aconteceu em janeiro em Belo Horizonte. Então, realmente, esses são os desastres naturais que matam mais pessoas e eles têm que ver com água. Exceso de água, extremos de água. E aqui nós temos, por exemplo, no mapa. Aqui, volta aqui, desculpe. Aqui. Desastres naturais, landslides. Oh, demônio. Aqui. Nós temos com esses pontinhos marrons as áreas onde os deslizamentos de terra são mais comuns e frequentes, onde nós temos também as enxurradas e aqui embaixo as enchentes. Não, e realmente a maior concentração de aqueles pontos são justamente em áreas com maior densidade populacional. Então, por isso que nós temos que sudeste e nordeste são aquelas regiões onde os impactos de desastres são mais fortes, particularmente impactos na população. Não. Então, já pensando um pouco no que aconteceu neste ano, as enchentes e enxurradas e deslizamento de terra em 2020, começaram, por exemplo, em Belo Horizonte, em Minas Gerais, em Rio de Janeiro e Espírito Santo, mais ou menos a partir da segunda metade de janeiro de 2020. Segundo a Defesa Civil de Espírito Santo, até 30 de janeiro, 30, 10 pessoas morreram como consequência das chuvas intensas. No Rio de Janeiro, 3 pessoas morreram e muitos ficaram sin teto ou desalojados, e em fevereiro de 2020 foi aquilo que aconteceu entre 9 e 10 de janeiro, fevereiro, desculpa, em São Paulo, que gerou todo aquele problema que nós estamos lembrando um pouco. E isto aqui não inclui aqueles que estão acontecendo agora na Baixada Santista, não? Com dezenas de pessoas e também desaparecidos. Então, o verão ainda não terminou, mas nós já estamos tendo exemplos de extremos que realmente são letais para a população. E aí nós temos, por exemplo, em 2015, estes eventos extremos já têm acontecido no passado. Então, se vem, por exemplo, que a enchente de Belo Horizonte, mudança climática, ou mudança climática é culpada pelos deslizamentos de terra em Santos, realmente isso não faz muito sentido.
porque Brasil e todo mundo já tem histórico de desastres, né? Então, nós temos, por exemplo, na esquerda, enchente de 1979 em Belo Horizonte, depois no centro também, no, em 1979, mesmo evento, e aqui em 2014, 1983. Então, qual é a diferença, talvez? A diferença é que a população aumentou. E, geralmente, as áreas que foram vulneráveis e de risco ainda seguem sendo de risco, só que o impacto pode ser maior porque a população aumentou, não? E aqui nós temos o caso, por exemplo, do Espírito Santo, não? Saiu publicado nos diferentes jornais. Em Iconha, choveram 250 milímetros de chuva num intervalo de 2 horas. Isso é o que foi previsto para 2 meses de chuva na região. Ou seja, neste verão nós temos tido realmente os extremos de chuva aconteceram em poucas horas ou em poucos dias. E isso tem sido uma característica muito forte do verão de 2020. Aqui em Rio de Janeiro também, aquelas fotos já viram praxe, não? Ou seja, eu uso muito isso para didático, porque uma foto fala mais que 1000 palavras. Não? E aí nós temos todos esses tipos de impactos na região de Rio. E também, nesse caso, nesse momento, quando tirei isso do jornal, diziam 13 mortos, mas porque eu entendo que já tem mais mortos na Baixada Santista. Não? Em 12 horas, em Guarujá, choveu o que seria esperado em 1 mês, a chuva causa desabamento, enfim, todas estas imagens já são comuns, basicamente. Não? E parece que a situação não muda muito, porque os mortos continuam aumentando. Então tem que ver o que está acontecendo. É realmente o clima, ou são fatores que vêm, que têm que ver com o planejamento, que fazem que as pessoas continuem morando em áreas de risco. Então, aqui, bom, isso está em inglês, mas eu acho que quando uno quer saber um pouco um desastre, é bom procurar o histórico de desastres. É bom procurar, por exemplo, que esse evento não foi o primeiro, nem será o último. Então, aqui nós temos um registro, geralmente, de jornais e outras universidades, onde desde 1912, 23, 77 até 2011, serão com eventos extremos de chuva, neste caso enxurradas, que mataram pessoas. Não? E em alguns casos foi até pior. Em 1997, 66 pessoas morreram na região metropolitana de Belo Horizonte. Ou seja, esses desastres já são recorrentes, já aconteceram no passado e continuarão acontecendo no futuro. O que nós temos que estar preparados é para ver que menor número de pessoas e propriedades sejam afetadas. No caso de Minas Gerais também, o evento de 79 tem sido um dos mais estudados. Vocês podem entrar no Google ou procurar os jornais do estado de Minas Gerais e aí vocês encontram esse tipo de informação. E isto aqui é basicamente algo que procurei e achei, não? Em termos de se aquela enchente que aconteceu no dia 10 de fevereiro, 9 a 10, realmente foi única ou foi a mais intensa. Mas já tem registros que existem desde 1929. Vocês veem imagens, por exemplo, nas ruas e as pessoas andando de barquinho. Ou seja, este tipo de desastres já aconteceu no passado. Não é a primeira vez que acontece. Não? E voltando um pouco para trás, bairro de Barra Funda em 1953, Bonde na Rua da Cantareira em 58, no bairro da Bela Vista em 56, e na Avenida do Estado em 1976. Todas as imagens são, basicamente, dão a mesma mensagem. Se não fosse pelo modelo de carros e dos bondes, e se a foto for em branco e preto, essas imagens são muito similares àquelas que estamos detectando, que estamos vivendo no presente. Não? E colocando algumas outras mais, 58 na Vila Maria, 67, depois temos o Mercado Municipal de São Paulo, em 1963, e no Vale de Anhangabaú, em 1968. Ou seja, a cidade sempre foi afetada e continuará sendo afetada. Não, em 1970, 81, 84, 78. Então, o que significa isso? Estes tipos de extremos e este tipo de desastres continuam acontecendo e já têm acontecido no passado. O que se faz necessário é, neste caso,
no caso do Brasil, pensar um pouco mais na prevenção, porque nos casos de antes da criação do Semarém, o Mário sabe bastante disso, não existia uma forma de poder saber qual que seria a previsão de risco de desastres. O que os centros meteorológicos emitem são emissão ou alerta de condições extremas hidrometeorológicas. Mas se vocês têm uma chuva extrema em uma área onde não tem população, então isso não passa a ser um desastre natural. Não? Mas tem que se ter essa percepção de desastre. Ou seja, a pessoa saber que quando existe um alerta de risco, as pessoas têm que sair de casa, a Defesa Civil recebe os alertas do CEMADEM e eles são, digamos, tirados das suas casas, mas em alguns casos as pessoas não querem sair e essas são as pessoas que morrem, não? Ou pessoas que estão morando em áreas de risco onde a prefeitura nunca deveria ter ocupado. Então, já do ponto de vista meteorológico, esta figurinha daqui, nós estamos no verão. Aí vocês podem ver aquelas barras onde diz... Oh, pois, desculpem. O mouse é muito sensível aqui. Ui. Ok. Aqui nós temos a região da América do Sul, São Paulo, a zona de convergência do Atlântico Sul, que é, digamos, o mecanismo principal de precipitação nessa região. E aí vocês veem os picos de chuva que se dão em novembro, dezembro, janeiro e fevereiro, e em março já começam a diminuir. Ou seja, os sistemas meteorológicos que causam chuva nessa região, nós temos a zona de convergência do Atlântico Sul, nós temos também aquela flecha em vermelha que é o SALG, ou seja, o jato de baixos níveis da América do Sul, que transporta a umidade da Amazônia para o sudeste e sul do Brasil, e também as frentes frias. Então, uma combinação desses fatores são aquelas que têm determinado os extremos chuvosos observados. Neste caso, por exemplo, isto foi do 25 de janeiro, que foi basicamente a responsável pelos desastres em Belo Horizonte, Minas Gerais, norte do Rio Espírito Santo. E aquela faixa verde que vocês veem é a chamada zona de convergência do Atlântico Sul. Ou seja, é convergência de umidade que vem do norte e do sul. Isso ficou bem organizado, foi bem previsto, e isso levou a esses extremos de chuva. Não? Aí vocês veem aquelas manchas em vermelho, são as áreas mais chuvosas, que são basicamente de imagem de satélite. E já falando de janeiro, em geral, aquelas manchas em azul são aquelas áreas onde se teve os extremos de chuva anteriores. Não? Aquilo que aparecia aí, aparece aqui. Não? E aí vocês veem, por exemplo, em Belo Horizonte, janeiro mais chuvoso dos últimos 30 anos, em Governador Valadares, em outros lugares. Realmente, esse fenômeno foi responsável por todo aquele volume de chuva bastante extenso e pelos desastres naturais associados, não? E particularmente enxurradas e deslizamentos de terra. Estas são fotos justamente dos desastres, podemos dizer, de Belo Horizonte. Nós viveram as Rudas e todos os impactos que aconteceram, as enxurradas, as áreas inundadas, os danos produzidos nas rodovias e também nas ruas, que foi realmente algo muito, muito intenso. E que esse, em termos de nota técnica do Senadem, enviado 20 de janeiro, ou seja, dias antes, que isso já, em certa forma, as condições meteorológicas já estavam previstas e o risco de deslizamento já tinha sido anunciado. Não, isso, digamos, já era um fenômeno que foi anunciado, a alerta já tinha sido emitida. Aqui nós temos uma climatologia. A primeira parte, na parte superior, são a chuva dos meses de janeiro, desde 1990 a 2020. E até o dia 29 de janeiro de 2020, vocês podem observar que, basicamente, é o janeiro mais chuvoso dos últimos anos, e dentro de janeiro, a chuva se concentrou em alguns dias, 23 e 24, e 20, 24 e 25, desculpe. Então, essa figura de baixo é uma daquelas que mostra realmente que no presente a chuva está virando mais irregular. Ou seja, se é mais intensa, mais chuvoso, mas a chuva está virando muito irregular.
se concentra em poucos dias. Né? E quando se concentra em poucos dias, realmente os impactos passam a ser muito maiores. Né? Então, em resumo, por lo menos até o dia 31 de janeiro de 2020, nós tivemos um total de 56 mortos, 68 feridos e todo esse tipo de informações. Não? Em janeiro de 2020, choveu 935,2 e a meia de janeiro é 329,1. Ou seja, choveu muito mais que era normal. E janeiro de 2020 foi o mais chuvoso da história, começando quase do início do século com a coleta de dados em Belo Horizonte, mas realmente mostrou que esse fenômeno, esse desastre natural, foi associado a um fenômeno extremo de chuva. Extremos que estão acontecendo, mais extremos. E isto foi o alerta de risco já previsto pelo CEMADEM. Na primeira figura, da esquerda, aí vocês veem para 25 de janeiro. E dependendo daqueles sub das cores em vermelho, alerta muito alto, alto em laranja e moderado em amarelo. Depois, no extremo direito, é para o dia 26, que vocês veem as áreas maiores, e para o dia 27. Então, realmente, toda aquela região de Belo Horizonte, Espírito Santo e norte de Rio apresentaram alertas, com exceção de moderado, norte de Rio, Espírito Santo e Minas Gerais mostraram alertas que já tinham sido previstos com antecedência. Né? E estas são as chuvas acumuladas, né? A Belo Horizonte no meio, e aí vocês veem o volume de chuvas em centenas de milímetros, que realmente foi uma grande concentração no dia 27. Né? E no caso, por exemplo, já de São Paulo, no fevereiro 9, as chuvas começaram, e depois no dia 10 piorou a situação. Em 11 dias choveu basicamente 37% do total, e muitas cidades enfrentaram um caos tremendo. Não? Eu estava indo para São Paulo, me falaram para não ir, e aí tivemos nossa reunião via videoconferência. O pessoal que nós tínhamos uma reunião com o pessoal da Inglaterra, o pessoal ficou preso no aeroporto, não conseguiram sair, mas com Skype a gente conseguiu fazer alguma coisa. Não? Então, esse tipo de fenômenos, por exemplo, que já os recordes estão sendo ultrapassados, este verão tem sido um exemplo clássico de esses extremos, e o verão ainda não terminou. Não? No caso da chuva de São Paulo, isso foi consequência, basicamente, de uma frente fria que entrou. A frente fria tinha sido prevista, o volume de chuva foi bastante intenso. Não? E a frente fria é um fenômeno comum do verão. E também esse tipo de figuras, que eu adoro pegar essas figurinhas para dar aulas, não? Mas o volume de São Paulo, de chuva em São Paulo, em fevereiro foi o segundo maior em 77 anos. Não? E o volume acumulado foi bastante intenso, e aí vocês veem, por exemplo, a Marginal Pinheiros, a Tietê também, totalmente inundada. O trânsito foi caótico. Não? E esta a Defesa Civil já tinha recebido a alerta, com condições de chuva intensa e também de possibilidade de deslizamentos de terra devido a solo encharcado pelas precipitações anteriores. Não? Então, qual é o histórico disto? Não? O portal G1 da Globo publicou isso. E aí mostrou, por exemplo, a grande intensidade da tempestade, que basicamente foi no, na segunda-feira, dia 10 de fevereiro. Em 24 horas choveu um volume gigantesco, talvez maior que as anteriores, e os rios Pinheiro e Tietê não conseguiram, digamos, suportar, e basicamente teve inundação nos dois lados, e as marginais foram totalmente bloqueadas como consequência da chuva. E a cidade parou, os supermercados, a CEAGESP ficou basicamente perdas de cientos de milhões de reais e os preços de alimentos aumentaram naqueles dias. Não? E isto foi situação similar a uma sequência de imagens similar anterior, onde talvez o risco não foi tão alto como foi em Belo Horizonte, mas aí já temos risco alto e muito alto. Aqui mais alto, muito alto parece em Belo Horizonte, mas isto aqui é alto. No dia 10, no dia 11 e no dia 12. Não? E realmente foi uma situação bastante extrema.
E os volumes de chuva também daqui do Salvador, do Semarém. Esses números em vermelho representam chuvas intensas, tanto na região metropolitana como também na região litoral. No, em Osasco, por exemplo, foi onde tiveram um deslizamento de terra e três pessoas ou quatro pessoas morreram como consequência disso. Né? E aqui, justamente, de um paper que recentemente foi publicado, tentando de ver que está acontecendo com as chuvas. Na figura à direita, vocês veem os recordes de chuva de 1931 até 2018 na estação da USP, na Água Funda, e embaixo na estação de Mirante Santana, em São Paulo, as duas em São Paulo. A linha preta representa as tendências, as linhas em vermelho representam a chuva no verão e a linha preta representa a chuva total anual. E aí o que se observa é um aumento gradativo do volume total de chuva. Mas a figura da esquerda mostra que esse aumento gradativo está acontecendo como consequência de aumento nos extremos de chuva. Não? As barras laranjas representam chuvas acima de 100 milímetros por dia e em azul acima de 80. Então, se vocês comparam a década de 60, 70, por exemplo, nós tivemos de 1960 a 80 três eventos com chuva acima de 100 milímetros. E de 2001 até janeiro, até fevereiro de 2020, nós temos 11. Né? Tanto no IAE USP como embaixo, Mirante de Santana. Ou seja, esses números de dias com extremos de chuva estão aumentando. Né? Aí nós temos que ver, bom, qual é a causa disso? Por um lado, nós temos o processo de aquecimento natural que está acontecendo em todo o planeta. E outro, a urbanização, ou seja, o crescimento urbano. Então, nós não podemos dizer que o crescimento urbano é o único responsável pelo aumento da temperatura. Nós também podemos dizer que a sinal de fundo de aquecimento global também está presente. Não? E uma atmosfera mais quente mantém maior volume de umidade, maior evaporação, e isso também induz a chuvas mais intensas. E, particularmente, fica mais intensas em áreas onde tem cimento, asfalto, concreto. Não? Ou seja, as áreas de urbanização. Por isso que nós temos mais chuvas na região metropolitana e menos chuvas na região do sistema da Cantareira, onde nós gostaríamos que tivesse mais chuva. Né? E essa é uma contagem similar àquela que fez para São Paulo. Nós temos Belo Horizonte, lá em cima, número de dias com chuva acima de 80 milímetros, e embaixo, número de dias com chuva acima de 80 milímetros em Vitória e Espírito Santo. E aí vocês veem essa tendência de aumento. Por exemplo, em Belo Horizonte nós tivemos, entre 1960 e 80, 16 eventos de chuva acima de 80, e de 2000 a janeiro de 2020 tivemos 28. O mesmo caso em Vitória e em Espírito Santo, foi quase 100% acima da década anterior. E o número de dias de chuva com 100 milímetros, em Belo Horizonte nós tivemos 5 entre 60 e 80, e de 2000 a 2020 nós tivemos 10. Tá? Lembrando que em janeiro de 2020 nós tivemos 2 daqueles eventos, daqueles 10. Né? E no mesmo caso, embaixo, número de dias com chuva acima de 100, em Vitória, de 1960 a 80 foi 9, e de 2000 a janeiro de 2020 foi 24. Ou seja, isso está mostrando, basicamente, que um aumento de chuvas extremas está acontecendo. Esse é o lado meteorológico. Isto não é um desastre natural. Isto é simplesmente ameaça, a chuva intensa. E se nós colocamos o outro contexto, os municípios monitorados pelo CEMADEM, que são aqueles municípios que têm um histórico de desastres naturais, particularmente de deslizamento de terra e fenômenos que nós chamamos hidrogeológicos, né? E na direita vocês têm um mapa da IBGE com a população exposta. Então, se vocês combinam mentalmente esses dois mapas, e combinam também mentalmente aquelas áreas onde os extremos de chuva estão aumentando. Vocês podem ver que justamente nas áreas de maior densidade de população,
donde existe mayor riesgo de desastres es aquellas donde los extremos de lluvia están aumentando. O sea, el riesgo de desastres de lluvia está aumentando no futuro y va a continuar aumentando. Tanto pela parte meteorológica, de aumento de extremos de lluvia, como pela parte no meteorológica, o sea, población ocupando áreas de riesgo. Entonces, esta figura, disculpen, este texto coloqué un poco en el contexto de lo que es desenvolvimiento sustentable, porque nos tenemos las agendas de desenvolvimiento sustentable de las Naciones Unidas. Nós temos a redução de risco de desastre também das Nações Unidas depois do protocolo 2 de Sendai e a agenda climática, aquela que é proposta pelo IPCC. Então, o que foi definido no Acordo de Paris, não? Tentar de reduzir o aquecimento global para 2 graus centígrados ou menos. Porque reduzindo o aquecimento global, os eventos climáticos extremos serão menos extremos. E aí o impacto que poderia acontecer na população seria menor. Ou seja, vai ter impacto, mas seria relativamente menor. E aí seria possível, por exemplo, pensar em adaptação. Não? Então, aí o objetivo 13, que tem que ver com a ação climática. Diz, mudança climática está afetando cada país em cada continente. Afecta as economias, afecta a população, tem custos econômicos intensos, afeta as comunidades e no presente e possivelmente também no futuro. Os padrões de tempo estão mudando, ou seja, os eventos extremos. O nível do mar está se elevando, os eventos estão ficando mais extremos e realmente os pobres são aqueles que são mais vulneráveis. Não? E realmente isso estabelece um certo grau de conexão entre pobreza e desastres, pobreza e impactos dos extremos climáticos. Mas lembrar que os desastres naturais são democráticos. Em novembro de 2008, nós tivemos o desastre em Itajaí e toda aquela região em Santa Catarina. E as casas que foram destruídas não foram casebres, foram mansões. Não? Então, desastre natural é democrático, afeta a todo mundo. E é claro que existe uma conexão entre os objetivos de desenvolvimento sustentável, os eventos extremos, e precisa, em certa forma, de construção de infraestrutura e cidades mais resilientes para poder reduzir, digamos, os impactos dos desastres naturais. Ou seja, proteger áreas. Em certa forma, o que nós chamamos agora cidades inteligentes ou cidades resilientes. Não? E para terminar, basicamente, podemos dizer que os eventos extremos de tempo e clima estão ficando mais críticos e mais extremos. Não? Afetam a população, afetam a infraestrutura e aumentam o risco de desastres naturais que podem matar pessoas. As tendências observadas na precipitação em sudeste do Brasil e em outras áreas do mundo, em certa forma, se traduzem desta forma. Ou seja, os extremos de precipitação estão aumentando, os períodos de dias secos consecutivos estão aumentando, o que significa que a chuva está se concentrando em poucos dias, com muita intensidade. E isso realmente é o que é perigoso. E tudo isso realmente considera que episódios de chuva intensa podem aumentar o risco de desastres, particularmente enxurradas, enchentes e deslizamento de terra em áreas expostas, onde a população e infraestrutura possa estar alocada. Então, o que precisa é um planejamento urbano. Coloco São Paulo, mas isso pode se aplicar a qualquer cidade. Precisa uma articulação global, financiamento, interesses econômicos, políticas públicas. Ou seja, passa a ser um pouco a parte aplicada. Já não é mais clima, hidrologia, é toda essa parte aplicada. E justamente este último slide é que eu achei curioso, não? Por um lado, vejam à esquerda, que é o prefeito de Rio. Disse, pessoas moram em áreas de risco para gastar menos com cocô. Ou seja, basicamente, a vítima é a responsável. Aí alguém deu uma resposta super inteligente atingindo com lama.
Não sei se foi lama ou foi cocô, mas qualquer que seja, foi bem merecido. Na direita, enchente, Crivella, Culpa, Cariocas, Nacer, investimentos em previsão. Ou seja, nós estamos agora numa situação no qual os governantes estão falando de que a população é a culpada ou que a mudança climática é a culpada. Quando, na verdade, muitos deles não fazem seu papel. Não? Aqui diz, as pessoas sempre acham que culpa do prefeito. Bom, o prefeito prometeu resolver o problema e foi eleito, então, tecnicamente, é culpa do prefeito. Não? E aqui tem muitas imagens, mas com isso eu queria mostrar um pouco a situação de que os extremos de chuva estão aumentando, as cidades não estão preparadas, ainda que centros como Semadém ou outros possam emitir alertas de risco, se a população não está preparada, vivendo em áreas de risco, não sempre vamos a ter mortos. Não? E neste caso, uma das críticas que eu escutei em muitos lugares no mundo é que Brasil é um país mais reativo que preventivo. Ou seja, antes da criação do Semadém, o foco era no pós-desastre, ou seja, a recuperação, reconstrução. Depois da criação do Semadém, o foco já foi pré-desastre e durante desastre. Ou seja, o trabalho conjunto que nós temos com a Defesa Civil é bastante nobre, e podemos dizer, e realmente isso é o que tem levado, talvez, a ter que as pessoas já tenham essa cultura de desastre. Infelizmente, aqueles que morrem, muitas vezes, são pessoas que desobedecem as ações da Defesa Civil e vão a pegar algum documento, algum bichinho de estimação, e vem uma enchente ou uma enxurrada e mata eles. Não? Infelizmente, estamos ainda nesse processo, nessa etapa. Então, o que temos que criar um pouco é a percepção da população de que desastres estão acontecendo, que a maior parte de desastres é deflagrado por chuva, mas que tem outros fatores que não têm que ver nada com a chuva, que aumentam o número de mortos ou falecidos. Não? Bom, então, com isso, queria dar uma visão um pouco geral do tema. Mário me sugeriu um tema geral, então apresentei um tema geral e atual, e agradeço realmente pela atenção. Muito obrigado. Bom, então, obrigada, Dr. José Marinho, pela palestra. Como o senhor pediu, a gente vai abrir agora para perguntas. E aí a gente vai passar o microfone, né, quem for perguntar, para poder a nossa transmissão ser mais... Quem está acompanhando de casa poder escutar também, tá bom? Uhum. Tá. Ele tem uma reunião agora, então a gente queria só colocar que o saneamento, que é parte do programa, tem a ver com a situação que acontece com os desastres, com a ação climática. E também com as ações da periferia, em regiões que são agrícolas também, né? A agricultura urbana, periurbana está aumentando. Por isso que a gente... Saneamento, desastres naturais, nexo água e alimento, foi um pouco essa a indução para essa sessão e a continuação da sua apresentação com a do Silvio Crestana, que já está aqui. Tá? Então, mais do que uma pergunta, eu queria fazer uma reflexão. Nós temos um Plano Nacional de Segurança Hídrica até 2035, que foi lançado ano passado e que visualiza 200 bilhões de reais em novos projetos. E isso tem a ver também com a questão de como integrar essas várias agendas num país onde não tem saneamento ainda completamente e não tem prevenção completamente. Então, eu queria agradecer a tua apresentação, José, enviar um abraço ao Semadem, que renovou a sua... que confirmou a diretoria, o Osvaldo, e a todos os pesquisadores, especialmente em uma situação... Nós fizemos um minuto de silêncio logo no início de nossa manhã hoje, na memória das pessoas vítimas e dos desaparecidos da região serrana, da região da Baixada Santista. Então, muito obrigado. Sabemos que tem uma reunião agora com a diretoria e nós vamos continuar nossa agenda aqui, tá bom? Obrigado, José. Tá bom, Mário. Eu que agradeço. Tá bom, então. Obrigado. Tchau.
Bom, então, continuando, agora eu vou chamar aqui o doutor Silvio Crestana, tem graduação em Física, doutorado em Física Aplicada pelo IFISC e USP, é pesquisador da Embrapa Instrumentação Agropecuária em São Carlos e atualmente orientador no SHS. Então, seja bem-vindo, doutor Silvio. Fica à vontade. Muito bem. Bom dia a todos, todas. Eu quero... Pode ser? Ah, tá. Tá bom. Obrigado. Eu quero agradecer aqui o convite do professor Mário Mendiondo por estar aqui hoje de manhã. Eu pude assistir à presença aqui dos eméritos, né? E dessa bela construção, o professor Udro está aqui. Também Benedito, que é velho conhecido meu. Né? E é uma satisfação estar nos 50 anos aqui da pós-graduação. Esse é um marco para as condições brasileiras, fantástico. Né? Poucas instituições, tanto empresas como instituições de pesquisa, têm a duração, né, um tempo de 20, 30, 50 anos. Então, é uma maravilha. E também estou muito contente pelo convite que recebi de colaborar no programa de pós-graduação e espero fazê-lo da melhor maneira possível. Quanto tempo eu tenho? Porque sempre é um perigo isso. Pode ser. Você me avisa com 5 minutos? Eu tenho aqui uma apresentação, mas eu não vou me preocupar tanto com ela. Eu quero fazer alguns comentários a partir, principalmente aqui, do que nós vimos da fala do professor Marengo, né, que se voltou bastante ao impacto das mudanças climáticas ou dos extremos, dos eventos extremos, à área urbana. E eu vou ilustrar um pouquinho o que acontece também na área rural. Né? E a importância que isso tem para o Brasil, o maior negócio econômico, né, social, ambiental que a gente pode pensar do Brasil é o agronegócio, é a agricultura. Né? Então, isso é mais ou menos 25% do PIB, né? Quase metade das exportações, 40% dos empregos. Então, não há nenhuma dúvida da importância que tem a agricultura, a pecuária, a área energética, florestal, né, para o Brasil. E, então, como que essas coisas impactam, né, o meio rural? Se é que a gente pode fazer uma distinção entre urbano e rural, cada vez menos. As duas coisas estão completamente, cada vez mais integradas. A gente chama de periurbano, né, que é a interface do urbano com o rural, mas, na verdade, cada vez menos a gente sente diferenças entre o rural e o urbano, até porque, a partir da década de 70, houve um grande êxodo rural e, hoje, nós temos 87% da população brasileira na cidade e a diferença, né, 23% na área rural. Né? E, mesmo assim, morando, indo, voltando, etc. Quando a gente vem para São Paulo ou para o Sudeste, vai dar 93% na área urbana e 4, 5, 6, 7%. São Carlos tem 96% na área urbana e 4% reside na área rural. Então, veja, o fenômeno urbano atinge a todos, mesmo que ele esteja pensando em desenvolver a agricultura. O que leva também a uma relação de São Carlos, aí 1 para 20. Para cada produtor, ele tem que alimentar 20 pessoas na cidade. Né? Então, essa é outra coisa que mostra a importância. A água que chega à cidade, dificilmente ela nasce na própria cidade. Né? Ela vem da área rural.
Então, se ela chegar contaminada, você tem um problema de custo evidente na área urbana, né? Eu poderia mostrar várias dessas conexões, eu tenho evidências disso no curso que normalmente eu dou, etc., mas eu não vou fazer isso aqui agora. Eu queria chamar a atenção do nexus alimento-água, incluindo aí energia, por uma razão muito simples, porque muitas vezes a gente vai conseguir resolver o problema da água ou do alimento através da energia. Se tiver energia barata e disponível, as outras coisas ficam mais fáceis de resolver. Agora, se não tiver energia também, aí a coisa fica muito mais complicada, né? Eu fiz aqui um TED em que eu desenvolvo mais isso, está aí à disposição, quem quiser fazer, olhar, ler, está no YouTube, por favor. Eu trabalho aqui na Embrapa Instrumentação, nós temos uma história parecida com essa da hidráulica e saneamento, né? Nos tempos mais modernos, a partir de 84, né? Não tenho 50 anos, nós temos 36 anos, e eu sou um dos fundadores, junto com o professor Sérgio Mascarenhas, dessa unidade. Ela fica aqui na 15 de novembro, um quarteirão aqui muito próximo da hidráulica, e nós temos uma colaboração muito forte com a USP e também com a Universidade Federal. Nós temos cerca de 300 alunos que passam por lá, entre estagiários, mestres, doutores e pós-doutores, anualmente, né? Então, essa é a nossa força de trabalho, essa unidade que mais tem patente na Embrapa e que ganhou o primeiro lugar na competição pelo fato de ter esse fator de colaboração. E agora esperamos, então, Mário, estreitar mais com o programa da hidráulica. Próximo. Vou passar muito rápido, né? Tem três seguranças que nenhum país importante abre mão, né? É o que eu aprendi aí. Segurança alimentar, a segurança energética e a segurança territorial, que eu chamei ambiental, mas é segurança hídrica, né? Segurança cibernética agora, que é dos dados. Eu vou andar mais rápido. Outra coisa que distingue um país de outro, os seus cidadãos, os líderes e as instituições. E instituição, dois pilares básicos, né, na sociedade chamada do conhecimento, é educação e inovação, que é o que nós estamos fazendo aqui, né? Próximo. Outra coisa que está acontecendo, isso aqui é a linha do tempo do alimento e da tecnologia, 2 milhões de anos atrás, onde nós estávamos, e como isso está dando saltos, né? Então, por exemplo, a farinha moderna, né, essa farinha que nós usamos hoje, tem 200 anos, né? A indústria de pesticidas, hormônios, a mecanização tem 40, 80 anos. A globalização, né, com... acho que tem aqui. A globalização, não é? Com alimentos fora da estação, qualquer momento do ano você pode comprar um pé de alface, ou um morango, né, ou uma maçã, né? Nós estamos falando em 10 a 40 anos, 30 a 60. Então, essa linha aqui está se estreitando cada vez mais. Se antes ela era distinta, né, ela é cada vez mais contínua e muito rápida. Então, esse é um problema grave que nós temos que trabalhar, que é a velocidade com que a tecnologia caminha e a dificuldade da gente acompanhá-la. Por favor. Eu também queria chamar a atenção de que nós precisamos olhar o futuro, né? Mas se a gente só olhar o futuro e não fizer nada, então o Peter Drucker, aí, que é um grande, foi, né? Um grande líder na área de gestão, ele dizia que a melhor maneira de prever o futuro é criar. Então, eu acho que nós temos uma responsabilidade muito grande de criar esse futuro, frente àquilo que o professor Marengo acabou de falar, ou que nós ouvimos de manhã aqui, dos nossos líderes, né, que pensaram isso, pensaram o programa de graduação, pós-graduação, para a gente chegar, nós estamos aqui hoje, com capacidade, então, de pensar o futuro, né? Tecnologia e inovação, de novo, é a arma principal. Próximo.
Outra coisa que precisamos, que eu acho importante a gente pensar aqui, é estudo FMI 2018, em que estudou os fluxos de conhecimento. Né? Em uma década, veja o que aconteceu. Os fluxos de conhecimento eles eram principalmente em torno dos Estados Unidos, Canadá, né? Depois com a Europa e um pouquinho lá com a Ásia, através do Japão. E os outros players nem apareciam. E a Europa, importante, também, mas menor, muito menor que os Estados Unidos. Né? Olha o que acontece uma década depois. É isso? 95? Duas décadas depois. Né? Os Estados Unidos e essa região cresce, a Europa não muda muito, e aparece o gigante aqui, que é a Coreia do Sul, a China e a Índia. Né? Então, esses fluxos aqui, você desloca o centro de gravidade disso aí lá para a Ásia. Né? Então, é fundamental a gente ter cooperação internacional para aproveitar esse esforço todo de pesquisa que eles fazem e olhar também a Ásia. Né? Então, eu queria chamar a atenção na importância de a gente criar uma relação forte aí com os países asiáticos, e não é fácil, cada vez mais longe da gente, mais importantes. Próximo. Então, eu queria tocar agora rapidamente nesse nexo, alimento, água, energia, lembrando que é um nexus. O que é um nexus? É quando uma coisa depende da outra, quer dizer, há uma interdependência entre os três. Próximo. E aqui nós vivemos daqui a 2050, né? Estou usando aí a palavra tempestade, porque nós estamos aqui na área de hidráulico, saneamento, né? Ou de agricultura, então a gente sabe o que é uma tempestade. O professor Marengo acabou de falar isso para a gente. Né? E perfeita. Por quê? 9,5 bilhões de habitantes está previsto em 2050. Se não acontecer nada, né? Uma guerra, que hoje seria catastrófica, se fosse nuclear, né? Um problema de uma doença, a lá, coronavírus, aparentemente não tem esse grau de letalidade. Né? Se nada disso acontecer, um problema maior, mais grave, nós teremos esse número de habitantes. Né? Antes de falar nas consequências aqui, em alimento, água, energia, que nós vamos precisar mais, e tem qualidade, não adianta só ter água, tem que ser água em condições de ser utilizadas para a agricultura e para o humano, e para as criações, para os animais. Né? Energia e alimento. Quando a gente fala, bom, 9,5 bilhões, esses números, toda vez que chegam a milhões e bilhões, a gente se perde, né? Difícil pensar em bilhões, né? O cara que é bilionário, a gente sabe, é um cara rico, né? Mas ele é mais que milionário, é bilionário. Então, vai ficando esses números absurdos, é difícil de entender. Eu faria de outra maneira. Vocês têm ideia de quanto... Hoje nós temos cerca de 7 bilhões de habitantes na face da Terra. Quantas crianças, quantos bebês estão nascendo no dia de hoje? Quem dá um chute aí? Vamos ver. Eu não vou deixar muito tempo, senão vocês vão fazer a conta. Quem dá um chute? Quantos? Quantas crianças? No mundo inteiro. 100 mil. Alguém mais? Tem outro número? 1 milhão. 1 milhão, 500 milhões. Veja, ele acertou mais do que os 500 milhões, né? Claro. Se fosse 1 bilhão, daqui até lá tem 30 anos, é só fazer a conta, é 30 bilhões a mais, né? Não, nós vamos crescer 2,5 bilhões, né? Você divide isso por 360 e depois divide por 30 anos, e depois 360, vai dar quanto está nascendo hoje. Está nascendo uma cidade igual São Carlos, aproximadamente. 220 mil habitantes.
novas crianças, novos bebês terão que ser alimentados. Nós falamos, mas está morrendo gente. Não, isso já é o valor líquido. Então, aqui nós temos um desafio fantástico. Nós vamos ter que aumentar a produção de alimentos em 60%, ao mesmo tempo de energia e de água. Né? Então, aí está o nexo, está aí o desafio. É, como que nós vamos fazer isso? Talvez o programa aqui vai ajudar a responder. Esperamos que sim. Né? Lá na Embrapa, a gente esperar também resolver, responder e assim por diante. Próximo, por favor. Mas, se não bastasse isso, quem vai ser responsável por responder, por suprir o crescimento da demanda? O Brasil. Quando, isso aqui são dados tanto da FAO como da OCDE, que é a Organização dos Países Economicamente Desenvolvidos, e do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos. Há uma total acordo entre esses três órgãos de maior respeitabilidade que a gente pode ter. O Brasil vai ter que fornecer 40% do crescimento da demanda. Isso é quase a metade do que o mundo vai precisar mais de alimento, daqueles 60%, quase 30% terá que sair do Brasil. Então, aí vocês estão vendo o tamanho da importância do Brasil, agora não só para o Brasil, para gerar segurança alimentar, mas para o mundo. Né? Se a gente não fizer isso por conta própria, farão por nós, não tem nenhuma dúvida, porque é uma necessidade do mundo. Se o Brasil não produzir, vai ter mais fome na África, vai ter mais onda migratória, vai ter problema de crise política nos governos que não vão conseguir se estruturar, talvez aumente o terrorismo, a inflação vai aumentar, e assim o consumidor, etc., etc. Né? Então, nós temos um problema aqui, e uma solução é uma grande oportunidade. Né? Então, eu queria, talvez, parar por aqui. Qual é o próximo? Curva de aprendizado. Isso, eu não vou entrar agora nisso. Se você puder ir lá para o final, pode ir para frente. Vai para frente. Pode ir, irrigação, é um negócio com a água, né? Ah, não, volta um pouco antes. Volta, pode voltar. Isso, volta um pouquinho mais. Então, olha, eu queria me concentrar aqui nessas novas agriculturas que estão surgindo, novos modelos de negócio e a bioeconomia como uma nova economia. Tem duas economias surgindo que nós precisamos nos engatar, né? Juntar nelas para poder ir para frente. É a economia digital, aí vem a agricultura digital, a indústria 4.0 na cidade, né? A Amazônia 4.0, como estão chamando, certamente tem a hidrologia 4.0, né? Tudo vai virando 4.0, porque, na verdade, é conectividade e automação, internet das coisas, inteligência artificial, etc. Vai longe. E próximo, por favor. Isso vai permitir, no caso da agricultura, que ela seja mais precisa, rastreável. O que você fez para aquele produto chegar na sua mão, do consumidor, mais inteligente, né? Mais sustentável, mais resiliente, mais verde. Né? Outra coisa interessante é integrar a área rural com a urbana. Tem uma grande oportunidade aqui da gente fazer isso. É, novos sistemas integrados de produção, a gente tem alguns exemplos aí atuais, muito interessantes. Aqui mesmo na Pecuária Sudeste, na fazenda da Embrapa, nós temos a integração lavoura, pecuária, floresta, como um sistema mais complexo, né? Que trabalha com maior diversidade e com vantagens. É, desafios na comercialização, portanto, aumentar a eficiência e qualidade, novas oportunidades de emprego para os jovens e mulheres. Na medida em que vai crescer, porque há uma demanda, não é,
dificilmente vocês vão encontrar uma área da indústria, de algum lugar, que você fala assim, eu tenho demanda garantida. Indústria de computadores, não tem demanda garantida. Eu posso esperar, não compro computador hoje. Né? Eu tenho demanda garantida em televisor, em automóvel, em avião. Não tem, porque é possível adiar. Mas alimento não tem jeito. Você tem que comer hoje umas 2 ou 3 vezes por dia. Tá certo? Então, aqui nós temos uma grande oportunidade e de emprego agora para jovens e mulheres. Aí também tem toda uma história. Eu queria, por favor, a próxima. Isso. E nesse mundo conectado, quem vai tomar a decisão vai ser o consumidor. Pode até pensar de maneira mais ampla. No mundo conectado, quem vai estar no centro das decisões vão ser os seres humanos. Quem vai decidir. Mas, do ponto de vista de mercado, o consumidor vai estar no centro. Ele vai escolher que agricultura ele quer. Se ele quer agricultura carne sem animal, se ele quer agricultura celular, se ele quer agricultura orgânica, agroecológica, aí vai, tem um espectro, e isso vai ter todos os nichos, todos terão algum mercado. Né? Eu queria só comentar para terminar, em cima daquilo que o Marengo falou, muito bom, né? Ele falou dos eventos extremos. Eu vou dar o exemplo do SEASA, em São Paulo. Qual que é o impacto na área de alimentos, né? Com um dia de alagamento em São Paulo? 20 milhões de reais, perdeu num dia. 7 mil toneladas de alimentos foram para o lixo, ou melhor, incinerados. Eu falei milhões? Não, 7 mil. 7 mil toneladas, 7 milhões de quilos. Alimento que foi perdido. Circulam 13 mil caminhões lá no SEASA. O SEASA é o terceiro maior entreposto comercial de produtos agrícolas do mundo. 13 mil caminhões deixaram de circular ou ficaram no meio da água lá. Né? Ausência, falta de alimentos, verduras principalmente. Melancia flutuando, né? O box lá das vendas cheio de água. Né? Isso, de novo, não é a primeira vez que acontece. Eu escrevi também aqui, conforme eu falava, especulação, porque aí aproveitam também, botam o preço lá para cima. O tomate dispara, a alface dispara e assim por diante. Até artificialmente, porque em toda atividade humana e comercial tem os que vão ganhar dinheiro com as crises. Também é importante lembrar disso. Né? Essa coisa da bolsa de valores despencando, aí tem um monte de gente ganhando dinheiro, tem um monte de gente perdendo, um monte de gente ganhando. Então, tem toda essa história. A questão das escalas, eu queria lembrar também, né, a importância de trabalhar a escala global, regional, local. E na ciência a gente vai até nanômetro hoje, com tranquilidade, tem equipamento para chegar nisso. Nós mesmos temos aqui na Embrapa. O caso das chuvas, dos excessos, né, de chuva na agricultura, erosão, assoreamento, eutrofização, junto com ela a contaminação de insumos agrícolas, que vai desde fertilizantes, defensivos, né, ou, se for agricultura orgânica, é estrume de vaca, né, que vai chegar, ou de suínos, que vai chegar no corpo d'água. Né. Destruição de lavouras, de criações, porque isso acontece. Né. Então, e o contrário, quando a gente tem aquela distribuição que o professor Marengo mostrou, em que você tem crescimento aparente, né, aparente não, mostrado ali na série histórica, né, da quantidade de chuvas, mas distribuídas de maneira irregular, de maneira caótica. Né, você não consegue prever quando vai acontecer o fenômeno. Você não tem previsão. Né, pode, talvez com um dia de antecedência, mas ajuda. Mas não, nossa, daqui a 5 meses, daqui a 1 ano. Como é que vai ser a agricultura? Vai ser... É igual o Nilo enchia e esvaziava, isso mudava o valor dos impostos faraós. Né?
Nós estamos numa situação parecida aqui. Quer dizer, o que vai acontecer com a agricultura, com a produção de alimentos, com aquela demanda toda lá, quando você tem um evento extremo? As estiagens, né? Os veranicos, os períodos prolongados de seca. Então, por isso que o Nexus é importante. Porque se você tiver energia, e hoje a gente tem aí energia solar, energia do vento, energia geotérmica, você pode salinizar a água do mar, por exemplo. Né? Ainda é muito caro, mas qual que é o processo? Foi falado aqui, professor Polvinelli, lá atrás, osmose reversa. Esse programa já falava nisso, eu fico até arrepiado. Já falava. Na década de 70. É uma grande solução para país que não tem água, mas tem mar, por exemplo. Né? E mesmo o Brasil, que tem uma costa enorme. Né? Outra coisa, você pode bombear água, você pode limpar água. Né? Então, se você tiver energia. Então, uma biomassa, hoje está se aproveitando nas usinas de cana, né? O uso da biomassa. Né? Tem muito para fazer aí. Então, eu acho que uma maneira, no caso de agricultura, são desastrosos aqueles gráficos que o professor Morango mostrou. Se eu tiver uma chuva muito intensa e depois fico mais 20 dias sem chuva, é um desastre total. Antes você tinha uma coisa mais amena, uma distribuição melhor. Né? Então, aí nós vamos ter que irrigar. E, para terminar, qual a importância da irrigação para a agricultura? Ou, de outra maneira, e aí se usa uma palavra que eu vou aproveitar aqui para criticá-la, né? Que é consumo de água pela agricultura. Né? É uso de água. Né? A palavra correta é uso e não consumo. Né? Porque a água não é consumida, a água não desaparece na atividade agrícola. Ela se transforma e volta, né? Evapotranspiração, evaporação, escorrimento, tem N processos aí que respondem que a água não vai desaparecer, ela vai para outro lugar, você pode influenciar localmente o regime hídrico, eu concordo com isso. Né? Mas o que vai acontecer, então, na medida que a água para irrigação, quanto nós estamos irrigando no Brasil? Eu não termino nunca, mas eu preciso terminar. Nós estamos irrigando quanto no Brasil hoje? Quantos milhões de hectares? Estamos irrigando 7, 8 milhões de hectares. Essa é a área total do Brasil irrigada. Qual é o potencial, estudado todas as áreas que têm água, que têm solo adequado, agricultável, etc.? 30 milhões. Então, nós temos um fator aí de 4, 5 vezes. Agora, se a gente fizer isso, vai aparecer a competição com o uso urbano e o uso industrial. Mas pode ter conflitos. Já há regiões do Brasil que há conflitos. Você usa água para irrigação. Quanto que se usa de água na agricultura no Brasil? Último dado. Ou no mundo, se vocês quiserem. Quem sabe isso? Acabei. A pergunta é quanto se usa de água na agricultura para fazer irrigação. Principalmente dessedentação de animais, limpeza de curral, mas principalmente irrigação. Quanto que é o número no mundo inteiro? Todo mundo pensa que é na cidade onde se gasta mais água. Menor. Média no mundo, 70%. No Brasil, dá mais de 80%. Então, aí fica clara a importância de recurso hídrico pensando na agricultura, porque se a gente aumentar a eficiência disso, impacta diretamente a atividade, o uso da água, etc., etc. Muito obrigado. Tchau. Muito obrigada, doutor Silvio. Alguém tem perguntas, comentários? Muito interessante, né? Essas reflexões aí dos desafios, né? Que estão por vir. Eu vou deixar a apresentação. Ele vai deixar a apresentação. É bom que
dá para a gente olhar com mais detalhes aí, tudo certinho. Agradeço sua presença, viu? Continua com a gente aqui, que tem mais uma parte. É, então, agora, a gente vai para a sessão... acho que está como 6. A parte do momento aí em que a gente vai ver os representantes aqui da cidade e discutir, eles vão explicar um pouquinho para a gente essas parcerias que existem, né? No caso do SAAI com a universidade, né? O que tem sido feito aí para tornar isso uma parceria concreta, né? Principalmente no nosso programa, nas pesquisas que a gente desenvolve. Então, eu vou chamar novamente a presença do professor emérito Woodrow, né? Aqui com a gente. E vou chamar também a doutora Leila Patrizi. Ela tem graduação em Engenharia Civil e doutorado e pós-doutorado aqui no SHS. Atualmente é gerente de operações e tratamento de água e esgoto no SAAI, São Carlos. E vou chamar também o professor Benedito Aparecido Rodrigues, colaborador aqui na USP e também diretor técnico de empresa de engenharia sanitária e ambiental, que se dedica à elaboração de projetos de saneamento industrial e municipal. Eu agradeço a presença de vocês. Bom, de novo estamos aqui, né? Agora bem rapidinho, a gente tem 20 minutos disponível até o término. Então, não vou falar nada, vou passar direto para a Leila, que vai explicar para a gente qual uma boa relação que a gente pode ter com o SAAI. Obrigada, professor. Bom dia a todos. Em nome do presidente do SAAI, o engenheiro Benedito Marquezin, eu agradeço ao professor Mário pelo convite de falar um pouquinho sobre o SAAI e as possibilidades de parceria com a USP. Meu nome é Leila, né? Eu fui estudante aqui do Departamento de Hidráulica e Saneamento. Um prazer muito grande passar todos esses anos e aprender aqui e ouvir a história hoje. Muito interessante e me sinto muito privilegiada. Em 2013, o professor Woodrow me ligou e perguntou se a minha vida estava tranquila ou não. E, na época, estava. E ele me convidou para gerenciar uma área dentro do SAAI. Fui para ficar 4 anos, estou há quase 7 anos e meio, e lá, junto com a USP, muitas atribuições, muitas atividades realizadas, a maioria das atividades que eu realizei lá, junto com a equipe, né, sozinha a gente não realiza nada, foram diretamente atividades que eu aprendi aqui no Laboratório Latar. Aqui, eu fiz inúmeros testes de ensaios de tratabilidade para achar o ponto adequado de coagulação. Quando eu cheguei na estação de tratamento de esgoto, eu vi um problema lá, exatamente de falta de ponto adequado de coagulação. Eles não estavam trabalhando com o mecanismo adequado de coagulação, não tinham feito testes em laboratório, usando o JAR teste, porque... ou melhor, flotateste, porque lá na estação, a estação aqui de São Carlos possui flotação, flotador. E ali nós pudemos, através dos testes em laboratórios, os quais eu aprendi aqui, economizar quase 3 milhões ao ano no tratamento de esgoto. Então, aí vocês percebem a importância das aulas práticas, dos laboratórios e do que foi aprendido aqui. O SAAI tem hoje alguns setores que eu vou dizer para vocês que poderiam proporcionar parceria. Tem um setor de projetos, muita rede, projetos de rede de água e esgoto. Né? O SAAI tem uma necessidade de algum trabalho para redução de perdas, então, se alguém tiver algum interesse nisso. Tem também algumas redes de ferro, antigas, isso não é privilégio da cidade, é um problema de várias cidades. No passado, utilizou-se um produto chamado poliortofosfato para tentar minimizar
esse ferro que sai da rede, em pontas de rede, principalmente, né? Hoje não utilizamos mais por diversos fatores, mesmo porque ele é aí um alimento para as bactérias, né? Mas estamos abertos aí para pesquisas em relação a isso. A troca de rede é algo claro que solucionaria, porém algo bem complicado. Temos também a área que eu cuido, que é a área de tratamento de água e esgoto. O SAAI faz o tratamento de acordo com as normas, o monitoramento de acordo com a legislação vigente. A água tratada hoje é a portaria de consolidação número 5, mas temos todos os interesses de ir além das normas e da legislação. Portanto, fazemos parcerias para estudo de hormônios, para estudo de fármacos e micropoluentes, microplásticos e outras coisas. Isso é muito interessante. Nós já temos aí 11 parcerias e também tudo sobre reutilização. Temos aí dois tipos de lodo, um lodo proveniente da estação de tratamento de água, outro proveniente da estação de tratamento de esgoto. Temos aí um gás, um biogás sendo gerado nos reatores UASB. Tudo isso interessa muito a reutilização. Nós temos hoje 11 parcerias entre aqui a USP e a Universidade Federal, incluindo duas que são de fora do país. O professor Davi tem uma com a Inglaterra, que nos envolve, e o professor Luiz Daniel tem um com a Holanda, que nos envolve também, que a Gabi já falou um pouco para vocês, recuperando aí nutrientes do esgoto bruto. Lá na ETE nós temos aí instalações de pesquisa que todos podem conhecer se estiverem afim. E assim tem outras possibilidades também. Tem um programa de estágio também lá no SAAI, né? E se vocês quiserem conhecer mais, estamos lá. A estação fica aqui, na Carlos Botelho, e a ETE é um pouco mais distante. São Carlos produz hoje mais de 36 bilhões de litros de água tratada ao ano, sendo que mais de 60% hoje já são dessa água já é proveniente de captação subterrânea. As captações subterrâneas hoje totalizam 33, né? Temos 33 poços profundos, o tratamento de cada um desses poços é em loco, e a captação superficial são duas, Monjolinho e Feijão, e são tratadas na estação aqui da Carlos Botelho, que é um tratamento convencional. Como o professor falou, São Carlos é privilegiado, nós temos as nascentes muito perto das nossas captações, então a água bruta superficial é muito boa antes do tratamento. E temos também uma água muito boa subterrânea. Depois temos uma equipe muito dedicada e capacitada para o tratamento e a distribuição, então, ocorre de uma maneira muito tranquila em relação à qualidade. Os problemas de rede são os que eu já citei e, assim, temos muitas outras possibilidades de parceria. Estamos abertos para a conversa e para definirmos como serão os passos para essa parceria. Muito obrigada pelo convite. Bom, a Leila cumpriu o prometido. A Leila falou pouquinho e falou pouquinho. Muito obrigado. Benedito, alguma coisa que você quer falar? Por favor, sinta-se à vontade. Bom dia, pessoal. Obrigado por estar aqui. Obrigado, Mário, pelo convite. Você me pegou meio de surpresa. Era para mim estar dando aula cedo lá no ambiental. Eu deixei, né, vim para cá para atender um convite, uma convocação do Mário. Muito rápido, eu estou como professor daqui, mas eu sou uma raça extinção na USP, que eu sou um professor em tempo parcial. Então, como tempo parcial, eu tenho que trabalhar também. Então, como eu tenho a minha militância aí na vida profissional, 45 anos já trabalhando na área, sempre nessa área de saneamento. Em função disso, tem muitas histórias a ser contada. Um dos elementos que o Mário tem me pedido para vir conversar com vocês aqui é sobre planos de saneamento. Em 2011, foi criado, através da Lei 11.455, eu não sou advogado, não guardo muito, nós somos engenheiros, né, Silvio? Foi criado a necessidade de se ter um plano de saneamento, ou seja, isso foi instituído pelo Ministério das Cidades. E a cidade que não tem esse plano de saneamento e transforma ele numa lei a ser seguida, ela não pode se candidatar a verbas provenientes do governo federal.
e nem a financiamentos de órgãos federais. Então, ela precisa, é necessário existir esse plano de saneamento na cidade. Esse plano, eu vou falar mais sobre ele, isso aí ele é instituído, você apresenta em audiência pública, isso é apresentado com projeto de lei à Câmara Municipal, a qual aprova ou não e transforma numa lei municipal. Isso é fundamental para que você possa ter os financiamentos ou buscar recursos. Isso é exigência. E dentro da exigência do Ministério das Cidades é que ele seja, de 4 em 4 anos, seja refeito, seja revisto, não refeito. A palavra é revisão, tendo em vista os dados, o que as transformações ocorreram nesses anos aí. Em linhas gerais, eu vou falar para vocês o seguinte, a gente tem experiência aí, nos últimos tempos aí, a gente tem feito vários planos, várias experiências diferentes em cada cidade que a gente trabalha, é uma surpresa que a gente tem. Eu vou falar em linhas gerais o que é um plano. O plano de saneamento, eles são muito amplo. Ele envolve 4 disciplinas, abastecimento de água, sistema de esgotos sanitários, sistema de drenagem urbana e sistema de coleta e transporte e disposição de resíduos sólidos. Ou seja, é amplo demais, muito amplo. Então, cidades médias, por exemplo, tamanho de São Carlos ou maior, normalmente uma equipe faz o resíduo sólido, outras faz drenagem urbana, outra faz água e esgoto. Cidades pequenas, não tem nem condições quase muito de fazer esse tipo de coisa. Então, aí gera um problema, cidades pequenas. Tem um programa do governo do Estado, através do Crédito de Recursos Hídricos, que ele faz. Então, ele pega encomenda, empresas, faz um pacote, faz uma coisa assim padrão. É complicado esse negócio, que não tem muita coisa a ser feita. Dentro desse aspecto, pessoal, eu vou falar da experiência minha, que não é de resíduos sólidos, um pouco só de drenagem urbana, mas é de água e esgoto. Então, como é que nós temos que trabalhar um plano de saneamento, seja o que for o plano? O primeiro item, elemento muito importante para se fazer, é você estabelecer um período. Nós estamos aqui hoje, qual o período futuro que nós vamos fazer? Isso aí chama-se período de projeto, período de trabalho. Então, você vai estabelecer se é 20 anos, 30 anos, quando eu estava aqui sentado na década de 70, sendo aluno, se falava em 20 anos. Hoje já se fala em 30 até 35 anos. Mudaram as características. Está certo? Então, estabelecido esse prazo, outro elemento que é fundamental, qualquer que seja a disciplina que esteja trabalhando, é uma previsão de população, é saber o que acontece com a população, como que ela vai crescer a população. Então, baseado em dados de censo e modelos de crescimento, então tem vários tipos de modelos, você trabalha com a população futura. Estabelecido esse fato aí, que é o primeiro item, aí nós vamos começar o nosso trabalho. Então, para começar um trabalho, isso que eu chamo a atenção de vocês que estão aqui, eu tenho visto muito pessoal, eles fazem um questionário, apresentam lá para a Leila, por exemplo, e a Leila responde para eles, e a Leila escreve o plano. Está certo? Não é assim que se faz um plano. Se eu sou um profissional, a nossa empresa, fui citado como empresa, né? Então sou empresário, eu sou contratado, a primeira coisa que eu faço, eu vou na cidade, eu visito tudo. Eu, a equipe, não sou sozinho. Eu vou começar, abastecimento de água, vou ver todo primeiro, as fontes de abastecimento, seja superficial, seja subterrânea. Das fontes de abastecimento, o que resulta? O tratamento. O tratamento da água subterrânea, local, o tratamento da água superficial. Outro detalhe importante, que foi bem chamado a atenção pelo Silvio, a proteção da bacia hidrográfica, dos mananciais. Então, esse é o primeiro elemento. Com isso aí, você vai saber a quantidade que é produzida de água, que é uma fase inicial que eu esqueci de falar para vocês, chama diagnóstico. É um diagnóstico, né? Vocês vão trabalhar com isso aqui, eu vou levantar esses dados. Feito esses dados aí, cheguei, estou levantando, quanto trata, qual é a capacidade de produção de água subterrânea, quanto trata de água superficial, a estação de tratamento, situação dela, situação em bom estado, mau estado, trata, não trata, é conveniente, tem capacidade, em função da demanda, qual é a capacidade, isso aí tudo é um diagnóstico. Se mesmo um diagnóstico, eu vou fazer todos os sistemas depois de sistema de reservação e distribuição de água da cidade. Você tem que levantar tudo isso aí, detalhadamente. Então, vocês estão vendo que mesmo dentro desse assunto, só abastecimento de água, tem várias alternativas, tem várias profissionais, especialidades, o pessoal especializado em modelos para redes, o pessoal só de captação, só de tratamento. Então, vocês têm que levantar esse dado todo. Outro dado importante que sendo levantado aí, você tem que levantar esse dado e saber quanto eu produzo de água hoje. E esse é um dado trabalhoso, que muitas vezes em alguns serviços aí o pessoal torce o nariz e não fornece o dado para a gente, é saber
eu produzo hoje X metros cúbicos de água, e quanto que eu meço lá nos micromedidores nas casas? E essa diferença, quanto que é a perda de água no sistema? Por surpresa de vocês, dentre os vários trabalhos que eu fiz aqui, vários trabalhos, não estou citando só o de São Carlos, vários trabalhos, essa perda varia de 45% a 67%. Tá? Então, esse é um detalhe, um diagnóstico sério, que como pode... Um serviço de água e esgoto é uma empresa. Como uma empresa que fatura somente 50% da quantidade de matéria-prima produzida, está fadada à falência. Tá? Então, esse é um problema sério que nós temos aqui. E onde está a maior parte de perdas desse tipo de coisa aí? É na rede. O diagnóstico mostra a rede. Não existe uma setorização adequada. Isso é uma setorização que tem que ser feita. É um serviço... Esse serviço de setorização é um serviço que tem que ter bastante coragem de propor e fazer. Não é simples de fazer uma setorização. Tá? Em 1968, eu ainda era aluno do colegial, né? Depois, em 69, do cursinho CV Caaso, teve um projeto que foi feito aqui em São Carlos, quando houve grande ampliação, ampliou a estação, fez a captação do feijão. Essas obras eu fiz, eu já era estudante aqui, então, como estudante, eu me metia lá a ver as obras, está certo? Eu tive acesso a esses projetos, lá já falava em setorização. Tá? Isso já se falava lá em setorização. A importância que é. E o que eu acho mais interessante que se fala, e ficou. Não pode ficar. Esse é o trabalho que a Leila faz hoje. Não pode ficar no falei. O falei tem que ir para frente. Isso chama plano. Plano é para você ter um plano. A mesma coisa se eu fizer o diagnóstico depois do sistema de esgoto. Eu tenho que saber como que está a rede, o que tem, o que não tem. Eu tenho que saber tudo, levantar, fazer cálculos. Por exemplo, de São Carlos, quando a gente fez, eu peguei os principais linhas, os interceptores, eu verifiquei ponto a ponto a capacidade hidráulica de todos eles, um diagnóstico. Tá? A rede de coletoras, assim, o tubo, coletor predial, coletor simples, aí, isso aí não tem problema. Agora, o grande problema é o afastamento, são as macro, que eu chamo de macro-drenagem, né? Esses interceptores. Então, quando há 20 anos nós trabalhamos em Ribeirão Preto, quando estava a concessão, fazendo projeto de interceptores, eu falei, vocês vão fazer só para 20 anos, é o ano de concessão. Agora está lá, venceu a concessão, tem que ampliar. Tá? Tubulação de 2 metros de diâmetro, que é a chegada lá na estação de tratamento, está aqui, ó, saturado. Então, não é. Então, são essas coisas que falham nos planos. O plano é para não ter essas falhas. Tá? Isso é que é o mais importante. Tá? Isso aí vocês precisam chegar, levantar, não ter preguiça. Vai lá, põe a mão na massa. É isso que nós temos que fazer, entendeu? Então, esses tipos de coisa que a gente tenta lutar, não é o normal, mas a gente tenta jogar, fazer, tem que trazer para vocês. Vocês estão aqui, alunos futuros, né? Espero que daqui 50 anos estejam aqui eles, né? Não nós. Tá certo? Então, esse pessoal, que é, vocês serão, né? Eu, quando eu estava aqui em 73, fazia a disciplina que hoje eu ensino aqui, eu escutei do professor. Ó, daqui 30 anos vocês serão os pais de engenharia. Ele fala, escutei isso. Eu falo a mesma coisa para vocês aqui. É essa a engenharia que nós temos que fazer. Então, essa fase de diagnóstico é muito importante. Eu levantei para saber o que está acontecendo. Daí para frente, pessoal, terminou o diagnóstico, o plano está na metade ainda. Daí para frente, eu tenho que fazer a situação final, que é o prognóstico. O que é o prognóstico? São as proposições. O que fazer, o que eu aproveito, o que eu não aproveito, o que precisa mudar, o que muda radicalmente, o que não muda radicalmente, o que deve fazer, o que não deve fazer, para atender o quê? Aquele período lá, 30 anos, 35 anos. Então, aí que eu tenho que propor quais são as obras necessárias. Tá certo? Aí quais são as obras necessárias para isso aí? Aí é que vem a experiência do profissional para poder trabalhar com esse tipo de coisa. Tá certo? Vou propor essas obras aí. Como fazer isso aí? É esse plano aí, essa fase que vem, com essas proposições, é essa daí que tem que ficar em cima da mesa do pessoal administrativo, não é isso, Leila? É lá onde estão o quê? As ações que tem que ser. Então, quais ações de rede, quais as ações de interceptor, as ações de tratamento, as ações de preservação. É aí que está nessa situação do prognóstico.
é onde está o detalhe mais importante, está aí. Está certo isso? Esses são os problemas sérios. E um detalhe agora, que você tem que fazer o prognóstico, estabelecer quais são as obras necessárias. Nós não estamos aqui ainda naquela fase de pegar e detalhar o projeto. Nós estamos o quê? Na fase de proposição, na fase de concepção. Aí é que vem o outro lado também da experiência profissional, como pôr custos disso aí. Isso é uma parte importante. Como que eu vou propor um custo de uma coisa que eu não tenho detalhado? Então, é aí que é outro detalhe importante levantar para vocês, ter banco de dados. Então, quando você faz um trabalho, esse trabalho seu é banco de dados para outro. Então, qual é o custo unitário? Então, a engenharia tem que trabalhar muito nesse aspecto. Eu vou precisar de ampliação para tantos, ampliação de rede para tantas pessoas. Qual é o custo unitário disso? Esses dados é banco de dados que se obtém através dos serviços já realizados. Então, com esses elementos, eu vou propor os custos nossos. Então, aí você vai propor esses custos para fazer, e como você vai propor? Para propor de uma vez só? Não é, você vai propor durante o período que vai existir o plano. E é por aí que, muitas vezes, a grande parte dos administradores assustam. Eu chego numa cidade e falo, você vai ter que investir 300 milhões em 30 anos. Agora, 300 milhões em 30 anos é 10 milhões por ano? Isso, para uma cidade de 300 mil habitantes, não é nada. E é proporcional à cidade pequena também. Então, esse é o outro lado, que é uma catequese que nós temos que fazer aos órgãos administrativos. Então, isso, pessoal, estou falando para vocês rapidinho. Se vocês estão com pressa, eu também, porque eu tenho aula daqui a pouco. Está certo? Então, eu encerro, deixo aqui a minha colaboração. E, Mário, eu fico às ordens para vocês, se você quiser, num dia, numa aula, com prazo, aula, não esse tipo de coisa, eu expor o que é um plano que nós fizemos para a moçada. Isso eu posso vir aqui numa aula extra, mas uma aula, não aqui uma conversa informal assim. Tá ok? Eu agradeço mais uma vez a participação aqui, a paciência de vocês estarem aqui ouvindo a gente. Tá? Muito obrigado. Muito obrigado, Benedito. Vou devolver aqui a palavra agora para os organizadores, mas vou fazer uma brincadeirinha. Foi falado aqui em bilhões. Todo mundo tem ideia do tamanho de um bilhão? Quanto tempo vocês levariam para contar de um a um bilhão? Pensa um pouquinho no assunto. Bom, então a gente agradece a presença de vocês, viu, para o tempo de vocês aqui hoje com a gente. E acho que realmente foi um início de uma conversa aí que quem tiver interesse, né, todos os professores vão poder procurar e conhecer mais todo o SAA e também os trabalhos do professor. Obrigada, viu? Bom, gente, a nossa última etapa, que não deu para fazer, que seria a última sessão, era uma discussão em grupos, né? Para a gente pensar em algumas questões aí a serem respondidas. Então, o que a gente fez? Para não ficar sem resposta, porque essas questões vão embasar um relatório final que a gente quer fazer, organizar enquanto alunos para entregar as nossas respostas, as nossas vontades ou sugestões à comissão de pós-graduação, né? Então, aqui está um QR Code que inicialmente era para críticas, sugestões, avaliações do evento, mas agora a gente está colocando três perguntas lá que eu vou falar com vocês. São quatro questões, que são: o que te fez escolher o PPGSHS? Como você se imagina ao final do curso? Como você acha que o programa poderá te ajudar a alcançar seus objetivos? Como podemos contribuir para que a nossa experiência no programa seja a melhor possível? E, por último, como podemos ajudar a instituição a construir um legado de excelência para futuros líderes da área de águas? Então, são questões que, de alguma forma, a gente vai conseguir fazer um compilado e ver qual é o perfil de quem está entrando, qual é o perfil do que vocês esperam e do que vocês podem oferecer para que, de tudo que a gente viu hoje, o nosso programa continue sendo excelência, uma referência na nossa região e no nosso país. Então, por favor,
A gente vai mandar também esse QR Code no grupo do WhatsApp. E a gente espera que todos os participantes respondam para poder, ao final, vocês receberem o certificado de vocês também. Então, a gente vai pedir que só vai receber certificado quem responder, tá? Para a gente ter um controle e ter certeza que a gente vai ter essas respostas para fazer aí esse documento final a ser entregue. Então, agora... Ah, mais um recadinho, antes de eu passar para o professor Mendiondo encerrar. Só um minutinho, deixa eu ver o nome aqui das duas pessoas, que já tem muita gente falando. Aos alunos Luiz Bertotto e Mariana Muiz, se estiverem aqui, falarem com o Felipe ao final aqui do evento, o representante. Tá? Agora eu vou passar para o professor Mendiondo para fazer o encerramento do evento. Agradeço mais uma vez a presença de todos. Eu queria agradecer primeiro a todos os alunos da comissão organizadora. Isso é feito de forma voluntária. É muito difícil encontrar horários no meio de uma pesquisa, no meio de um trabalho de campo, de laboratório. Então, nossos parabéns à comissão coordenadora do programa. Também aos participantes. Nós temos várias instituições de diferentes naturezas. Tivemos a Embrapa aqui participando, colocando essas visões novas, o CEMADEM, né, dois órgãos federais, né, junto também pessoas trabalhando na área de consultoria, né, um empresário, trabalhando quase 4 décadas na área de saneamento, né, acadêmicos, professores eméritos. Então, isso traz o que chamamos de diversidade. Né, a universidade ela continua a crescer se aceitar e promover a diversidade de olhares, a diversidade de experiências. E, obviamente, trazer também inclusão. Né? Não todas as soluções serão encontradas trabalhando numa única esfera, a partir de uma única visão. Né? E eu queria também trazer, sempre trago nos eventos que eu participo, coisas novas. Né? E eu queria trazer também o elemento do reuso, que foi falado tanto na agricultura, como nessa última sessão ligada a saneamento. Alguns já sabem, outros já estão chegando, mas nós tivemos esse janeiro em São Carlos, foi desastroso, especialmente depois de 2 enchentes, dia 12 de janeiro, nós tivemos uma outra mega enchente que destruiu grande parte do centro. Comerciantes fechando, indo para outro lugar, comerciantes se suicidando, nós tivemos suicídios aqui também, e graças a tirando isso na enchente, nós não tivemos, digamos, mortos ou desaparecidos da enchente. Mas eu também fiz um cálculo, fazendo um cálculo muito conservativo, toda aquela água, produto dessas chuvas excepcionais, segundo a Defesa Civil, mais de 160 milímetros em 3 horas, um tempo de retorno mais conservador com mudança climática, isso dá quase 100 anos de tempo de retorno, incluído a mudança climática. Se nós não incluirmos a mudança climática, esse evento, se esses dados estiverem certos, dão acima de 1.000 anos de tempo de retorno. Né? Estamos falando de coisa muito excepcional. Eu fiz um cálculo, dado que isso é a cidade da tecnologia, e seguindo o que nós conversamos sempre, a tecnologia está num século, as pessoas estão num século anterior, e às vezes as instituições estão ainda um século atrás. Como fazermos isso? Justamente essa é uma grande discussão que essa semana vai ter na semana da pós. Eu fiz um cálculo conservativo, porque nós temos a tecnologia, nós temos espaço, São Carlos é abençoado. Se parte dessa água, dessa drenagem a mais, essa água que passou, pudesse ser parcialmente armazenada, tratada corretamente, nós teríamos a capacidade dessa enchente devastadora, com a tecnologia que já, como falou Silvio, foi falado aqui, já há 50 anos nós temos essa tecnologia, podemos tratar essa água, nós teríamos a capacidade de oferecer água para consumo, para fins não potáveis, que é grande parte de nossa pegada hídrica, para 3 meses. Ou seja, nós teríamos até a capacidade de fazer o reuso dessa água de chuva para essa chuva destruidora, dessa chuva extraordinária. E esse é o pensamento que muitas vezes a gente não está preparado para receber. Como é que uma
um evento tão desastroso, ele pode se tornar um momento de oportunidade, é? E oferecer água sendo bem tratada e reservada na época onde nós temos um período de seca, de menos chuvas aqui nessa região do Sudeste. Eu acho que esse tipo de reflexão, ainda com os números sendo melhorados, com a tecnologia e os custos que isso acarretaria, trabalharmos, como falamos aqui, um pensamento, como falava o professor Benedito, é uma prospecção, né? Dado que temos 50 anos, nesse ano fazemos 50 anos do programa, prospectarmos essas novas tecnologias, essas novas abordagens para os próximos 50 vezes 2 anos, nos próximos 100 anos, que é aquele selo que vocês veem aí, São Carlos Aqua 2120, em algarismos romanos, em letra romana. Nós temos esse dever, então eu chamo, convido, agradeço a presença de todos, da comissão organizadora, dos presentes, de quem nos acompanha na internet, isso foi ao vivo e vai estar disponível no YouTube, já como parte do CETISC, a quem agradeço a toda a colaboração de sempre, as instituições, a pensarmos, a refletirmos sobre uma sustentabilidade, sobre um saneamento, sobre uma sociedade e a água, sobre mudanças, seja na área periurbana, seja nas cidades, em comum para os próximos 100 anos. A todas e a todos, muito obrigado pelo evento, pela participação, e continuem participando ao longo dessa semana. A todos, muito obrigado. Bom, nós temos um convite para tirarmos, antes de sair para o restaurante, ou para almoço, tirarmos uma foto aqui fora, no CETISC, com luz natural. Ou como vocês queiram aqui também. Obrigado, viu?